Cancelar. Aí eu só cancelo e não tem cooldown. Tá. Vamos ver o Mori. Agora é a hora. Caramba. Caramba. Tá. Vamos ver, vamos ver, vamos ver, família. Vamos ver. Agora. É agora. É agora. É agora. Olha, eles mudaram o fundo, as correntes. Tá, tá. Cadê? Cadê? Cadê ele? Cadê ele? Cadê ele? Cadê? Eu tô cego, eu tô cego, gente. Cadê ele? Eu... Ai, aqui. Aqui, aqui. Eu fiquei nervoso. Caramba. Caralho, mano, meu Deus, ele é muito sinistro velho. Caralho, tá. Você é louco que aguninha mano, bagulho pendurado aqui velho. Você é louco, o bicho é sinistro mano. 4.6 aí, cara. Não é um killer 4.4. Meu Deus do céu. Glória. Hoje tem muita aparência dele. Ele é muito maneiro velho. Caralho, olha isso. Isso aqui deve estar tá bugado, né? Não deve ser assim, não. Ah, não. Pior que acho, acho que deve, né? Que a corrente ela meio que tem vida própria. bagulho desse assim é que eu não assisti o filme. Bom, vamos ver os perks então? Sim. Impasse. Você causa sofrimento mental acabando com as esperanças de fuga. Depois que um gerador é reparado, a entidade bloqueia o gerador com mais progresso por 20 segundos. Você o enxerga com uma hora branca. Tá. Ok. Então quando fazem um gerador, o outro gerador que tá mais avançado vai ficar bloqueado por 20 segundos. Deve ser 40 segundos no level 3. Feitiço. Brinquedinho, feitiço, um Souza, o que, O que, O rank? Meu Deus, que é isso? ouro, 1. hã? Como assim? Eles não falaram isso. Virou Overwatch, virou Valorant, virou LoLzinho. Caraca, mano. Eu gostei, velho. Eu gostei, mano. Feitiço Brinquedinho. Quando você prende um sobrevivente pela primeira vez, ele fica amaldiçoado. E o feitiço brinquedinho é ativado em um totem simples. O sobrevivente amaldiçoado sofre do efeito estado alheio, que é quando você não ouve o rastro do killer, até que o feitiço brinquedinho seja purificado. É, Revela a hora do totem para o sobrevivente amaldiçoado quando está a 24 metros dele. Apenas o sobrevivente amaldiçoado pode purificar o totem. Tá. É. Nossa, que bosta. Tá, entendi. Só o. Tipo, o sobrevivente amaldiçoado vai poder ver o totem, só que só ele pode. É. Só ele pode tirar o totem. É, esse perk é uma merda. É... Gancho do Tormento, presente da dor. Ao começo da partida, até quatro Ganchos aleatórios se transformarão em Ganchos do Tormento. Você verá as horas deles realçadas em branco. Sobreviventes desenganchados de um Gancho do Tormento sofrerão dos status de Hemorragia, que demora para se curar. E de Lacerado... não lembro o que de Lacerado faz, véi. Até que sejam completamente curados. Da primeira vez que sobreviventes forem curados, eles sofrerão uma penalidade de 7% em ações de cura. E reparo até que acabem feridos de novo. Ah, é um perk de slowdown, basicamente, né? É isso, quando o sobrevivente for removido do gancho, até eles se curarem de novo, eles vão ter efeito de hemorragia, então vai demorar para se curar. Aí, da primeira vez que eles forem curados, eles vão sofrer uma pedalhada de 7% em ações de cura e reparo, que é pra fazer geradores se curar. É, é um perk de slowdown, ele vai combar bem algumas builds, porém nada de mais, não. Os perks são bem ruinzinhos, mano. É, esse aqui é o melhor perk que vai te dar informação na partida e vai evitar de um gen acabar. Então, esse perk é bom, velho. Esse perk é muito bom, mano. Bom, Vamos ver o poder dele então. Um portal extradimensional que ele avadores e prazeres tão intensos que chegou a estraçalhar estra a alma. Caraca, que é isso, mano? Pressione o botão do poder para criar um portal e solte o botão para abri-lo. A gente vai criar um portal. Então, aperte o botão de habilidade para invocar e controlar uma corrente possuída. Direcione a corrente até o sobrevivente para prendê-lo. Carai que viagem, mano. Tá, a gente vai controlar uma corrente que voa. Que viagem é essa, véi? Sobreviventes acorrentados não podem realizar a ação de arrancada. A velocidade de movimento está redu será reduzida novamente se o alvo for atingido por uma segunda ou terceira corrente. Sobreviventes podem tentar se libertar para fugir, tá? Então, quando, quando eu atingir o survival com mais de uma corrente, eles vão ficar lerdos, basicamente. Configuração do lamento: Se ninguém apegar, a configuração do lamento dará início a uma caçada de corrente, invocando corrente para perseguir o sobrevivente. Enquanto carregar a configuração do lamento, o sobrevivente sofrerá do estado alheio e correntes se materializarão para atacá-lo ocasionalmente. Para se levar da configuração do lamento, o sobrevivente precisará resolvê-la. Nesse momento, o Cenobita verá a localização. Cenobita é o Pinhead, né? Só para esclarecer: verá a localização do sobrevivente e poderá se transportar até ele. Caramba, velho. Pode ser bom, mano. Quando essa dobita pegar a configuração do lamento, uma caçada de corrente começará. Além disso, todos os sobreviventes serão acorrentados imediatamente, fazendo com que gritem e revelem onde estão. Caramba, velho. Esse clear é bem diferenciado. Vamos jogar, vamos jogar. Eu não vou usar dom nenhum, não, porque eu quero ver o poder dele puro. Depois eu boto a dom. É, eu vou botar um mapinha legal aqui, sei lá. uma mapinha que dê pra testar bem, que eu tenha bastante visão dos survivors. Vou botar o Saloon. Saloon é um bom mapa para isso. Ai. Mas já assim, cara. Mas já assim. Tá, vamos lá. Vamos criar um portal. Fecha o portal. E o portal é tipo pros caras entrar do nada, assim? Tipo, se eu botar um portal aqui, por exemplo. Caraca, o hit dele é diferenciado, mano. Vem cá! Vem cá! Passa por aqui pra eu ver se o cara vai entrar no portal. Passa aqui! Olá, Marilene. Não, então eu não entendi. Eu sou burro pra entender o Kill. Depois que eu entendo, na nice, mas eu sou burro pra entender. Muito complicado esse Kill aqui. Eu não entendi nada, mano. Criou o portal, tem que ser em cima do server. Vem cá então. Vem cá então, filha. Eu não quero! É, não, não deu certo. É. Ah. Vou derrubar essa desgraçada aqui. Não entendi nada, velho, mas vamos, vamos ver. Uma hora a gente vai entender. M2 pra abrir e M1 pra fechar, sim, então. Abrir, aí aperta M1 pra fechar. Lau. Ai, que burro. Nossa, o portal vai lá na cara do caralho. Eu vou, eu vou enganchar alguém pra ver o que acontece. Nossa, o long range dele parece ser curto, velho. Toma. Solta o M2, cara. Ah, eu tenho que soltar o M2? Ah! Ah! Agora eu entendi, mano. Tá presa. Tá, entendi, velho. O cara real fica preso, mano. Tá, é só soltar a pemba do M2, então. Ó. Tá preso. <laughs> Aí tá soltando agora. Ah, tem que soltar M2, cara. É que todos os esqueletos tem que continuar apertando M2. Esse aqui não. Aí solta e lá, ó. Caramba, insuportável! Toma! Caraca, tá, entendi. Agora eu entendi. Vamos enganchar então. Eu posso enganchar num gancho novo, é isso? Vou enganchar aqui pra ver só o que acontece. É, é só um gancho normal. Tem um gancho novo pra eu enganchar. Nossa, velho, é bom, mano. Eu gostei, velho. Ele ficam presos, mano. Que loucura, velho. Vamos destruir porta pra ver se ele tem alguma animação nova. Porque eles falaram que ia botar animação nova, né? Carai maneiro, velho. A forma que ele destrói. Tá capaz de reprover? Deixa eu só ver uma coisa aqui. Ele teleporta? Não. Caralho, é muito maneiro, velho. Muito maneiro. Tá, tem como... Tá, ele... Tem como você errar, então. Entendi, tá. É um que ele é que precisa de habilidade. Eu gostei, gostei do poder dele, mano. Calma, calma. Tem que... Calma, calma. É, se eu errar, ó... Tá. Olha só, velho. Toma. Interessantíssimo, velho, ó. Solta a corrente longe. Caramba, parece o blink da nurse, mano. Mano, parece o blink da Nurse essa pemba, velho. Olha isso. Caralho! Mano, eu gostei, velho. Eu gostei muito. Olha isso. Ó, eu vou longeão. Wow. Uau! O que esse cara tá fazendo? Ah, é o um, é um puzzlezinho pra sair da corrente, né? Eu, eu quero entender esse gancho especial que falaram. Acho que eu li no poder, negócio de gancho especial. Nossa, eu consigo me ver. Ah, é porque é que eu não vou pra frente. O que vai pra frente é a corrente, né, obviamente. Aí eu consigo me ver, ó. Tem long hit! Tem long hit a corrente! Meu Deus! Olha isso! Meu Deus! Toma! Mano, e tem um addon rosa dele que é a corrente da hit, mano. Olha isso. Aí eu prendo o cara e lá... Eu não quero mais esse killer no DBD, não. Acho que eu vou virar main killer. Eu não vou jogar de survival nunca mais. Olha isso, aí tá preso. Tá preso, filho. Ó, oh, a corrente fica aqui puxando os outros. Socorro! Mano, olha esse killer, velho. Olha isso, aí você vai correr de mim? Vai, nada. Olha lá, correu ou não? Ó. Lau. Ó. Caraca. Alguém dá uma chase? Alguém? Ô, Nia, dá uma chase aí. Nia, dá uma chase. Vai, corre, Nia. Corre, Nia. Vai, corre, corre. Dá uma chase aí, vai. Vai, dei um hit. Vai, vai. Tô indo. Olha a corrente prendendo os caras. como é que os caras vão me dar chase? Ah, não, que isso. Ó, se eu vim pra cá. Ó, tá vendo? Não é fácil acertar, tá? Entendi, não é fácil acertar. Óbvio, não é pra ser fácil mesmo, mano. Se for fácil o que ele vai ser ridículo. Tá, calma, deixa ela pegar mais distância. Tá. Ó, oh, fui pra baixo. Sumon Chen. Tá. É, tá vendo? Ó, tem esses bugs aí também, né, velho? Em, em lugar alto, você tem que mirar certo. Ah, ele não atravessa a parede. Ele só atravessa a pallet, tá. Entendi. Tem como eu cancelar também. Uso teleporte? Como eu uso teleporte? Eu, eu sei que tem um teleporte, mas eu não sei como eu uso. Tá, ali em cima é puta de dar chase, viu, mano? Ele lugar aberto assim é mais interessante. Ó, não é fácil acertar, viu? Não é fácil, mano. Calma, vai. Eu quero chase normal pra tentar treinar com ele, velho. Tá, Consegui prender. Tá morta. É, tá. Pelo menos ele não é fácil. Se ele fosse fácil, seria ridículo. Ai, caraca. Não, pera. Eu quero ver até onde essa corrente vai. Pera aí. Eu quero ver até onde essa corrente vai, mina. A corrente voa no bagulho, mano. Pera aí. Eu consigo subir? Mano, eu consigo subir com essa corrente, velho. Carai, mano. Vamos ver o more dele? Vou aumentar, me vou mementar. Vou enganchar ela aqui primeiro. A corrente que pega, ó. Que doideira, mano. Enganchei. Tá presa, filho. Vai ficar piscando o macro e tá presa. Eu quero dar uma. more. Eu quero dar uma more. Vou dar uma more em alguém. Essa aqui toma um more já? Não, eu quero dar um more em um sorra mais bonito. Quem é mais bonito aqui? Nia, você é muito bonita. Vem cá. Vou dar um more em você. Tu é feia, Lisa? Tô brincando. Tô brincando contigo. Vamos ver. Vamo ver o more dele. Tá, vamos ver. É o Pinhead? É o Pinhead, mano. Quer ver que é o Pinhead? Olha isso aqui. Calma aí. Calma aí, calma aí, calma aí. Ó o Pinhead aqui. Ei, ei, você Nossa. quer comprar bolo de fubá? Tem um, tem um timing? A corrente não tem timing? Ó o barulho que ele faz, mano. <laughs> Cancelar. Ela só cancela e não tem cooldown. Tá. Vamos ver o more, agora é a hora. Lau. Pro céu. Mano! Eu amei! Não, na moral. Não, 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 palmas. Palmas, palmas. Isso aí merece. Esse aí merece. Esse aí merece. Tá, é, eu quero entender uma coisa. Tem, eu tenho como teleportar pra survival e tem um gancho branco aí. Esses ganchos brancos, eu li o que ele faz, mas eu esqueci, mano. Só que eu engancho no gancho branco e não acontece simplesmente nada. Será que eu tenho que apertar outro botão? Será? Vamos ver. Ah, só tem a opção de enganchar, não tem mais nenhuma opção. Será que é alguma coisa que eu não tô entendendo? O gancho deixa os caras com estado deslacerado. Ah, é verdade. É, lembrei. Você falando agora, eu lembrei que eles realmente informaram isso. Vou derrubar todos vocês, fiote. Tão ferrado, mano. Tão ferrado. Olha isso. Ô, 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 ô. Ih, dead hard. Not today, dead hard. Not today. Não, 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 não. Cara, soltou rápido. Mano, esse bicho é perigoso, cara. Ele é difícil de jogar. Não é fácil, mano. Vamos enganchar. Pô, não era pra ter derrubar todo mundo, não. Tá, deu para entender. Eu acho que a gente vai sofrer com ele agora, porque ele não é fácil. Dá para ver que ele não é um é fácil de jogar. Essa Lisa já tomou? Tô... Bora? Já. Vou deixar ela fugir então para salvar o cara. Control em quem tá resolvendo o cubo. Ctrl em quem tá resolvendo o cubo, é? Hum, interessante. Vamos testar isso aí. Teleporte é quando usa uma caixinha. É, eu vi aquela caixinha mesmo. Pode crer. Tá, eu quero que eles comecem a resolver o cubo pra eu ver como é que faz. Vamos ver. Vem cá, corre de mim. Corre de mim, se vocês têm coragem. Aqui, o cubo, o cubo. Aí tem que apertar alguma coisa nele para transportar. Entendi! Entendi, cara. Eles podem estar em qualquer lugar do mapa, fazendo esse cubo. Quando eles estiverem fazendo, eu posso dar o TP. Entendi. Corre, Fiat. Errou! Dá um 360 em mim boys. Ah, o cara é bom, mano. Olha isso! Pulou o pallet e acabou, filho. Ah, ele consegue pular o pallet quando tá na corrente, ó, interessante. Olha o cat! <laughs> Maneiro, velho. Maneiro demais, mano. Aí, vamos ver, vamos Chuta, gente Vou chutar gente vou chutar gente Morizada. Mano do céu. Mano, esse é um dos remores mais fodas que eu já vi, velho. Na moral, esse é um dos remores mais fodas que eu já vi na minha vida, velho. Que isso, mano. Dá uma chase aí, eu quero pegar uma chase com ele pra ver. Ah, ele vai pra lá pro salão, tá? Calma, eu não vou assim, não, senão vai ser fácil. Tá, vambora, vambora, vambora. Só que eu acho que é bom um bambuzãozinho nele, viu? Ai, nossa, tá vendo? Não é fácil, não, mano. Ó, esse looping aqui é bom contra ele, viu, mano. Uh, prendemos Só que eu não vou conseguir chegar de qualquer forma Mas já dá uma prendidinha no cara, tá vendo? Vamos quebrar aqui pra eu servir ele de novo a, a porta Ele é 4,4 Não, ele é 4,6 Se fosse 4,4 ele ia ser muito ruim Chuta a Vou chutar, vou chutar, vou chutar Ou vou dar cash nele Não, primeiro, primeiro eu vou fazer ele fazer o gerador, né? Aí depois eu dou o cash no armário Senão vai demorar mais tempo ainda Vai, vai, vai Faz um pouco o gen aí pra eu dar um chutinho Vamos ver Caralho, maneiro, velho. Bem diferente, mano. Agora vem cá. Vai nesse aqui. <laughs> mano, a corrente faz tudo pra ele, basicamente. Deixa ele stunar, vou deixar. A corrente faz tudo pra ele, basicamente. As correntes puxando. Muito legal mesmo, velho. Gostei, mano. Bem criativa a animação, velho. Vamos ver o stand de pallet agora. Já quebramos. Eu vou quebrar a pallet novo, mas é. Vamos ver o stand da pallet agora. Tô esperando você tacar, mano. <laughs> não, pera, o que, que eu ia fazer? Pô, eu não quero quebrar a parede, eu quero dar o stun, mas tem uma parede ali. Vem cá, amiguinho. Ah, o stun é normal, ele só faz. Vem cá então, otário. Aí dá a volta. Lá, Testamos tudo. Enganchamos, demo o TP dele. Chutamos, abrir abrimos o armário. Falta alguma coisa? Fechar a hatch? Ah, vamos fechar a hatch. Vamos fechar essa hatch. Caralho, ele taca a corrente e fecha a mão. Muito legal, velho. Muito legal. Mais nada que falta, né? Pular janela? Verdade, eu não pulei uma janela, mano. Vamos pular a janela. Vamos ver. É, é normal, né? Pular janela é mais normal. Ele só pula mesmo. A gente vai ver melhor quando eu tiver contra ele, né?